Eu vou agora trazer imagens de um acidente que aconteceu nesta madrugada e que resultou na morte de uma pessoa no quilômetro 491 da BR-316, no município de Codó, isso por volta das 3 da madrugada, mostrando aí um dos caminhões com a frente bastante destruída. Equipes do Corpo de Bombeiros, do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência foram mobilizados para fazer a retirada da vítima, que ficou presa às ferragens. De acordo com informações da Polícia Rodoviária Federal, em Caxias, os dois veículos de carga trafegavam no sentido Codó-Caxias. Um veículo bateu na traseira do outro. Ainda não há informação sobre a identidade da vítima, mas uma pessoa acabou morrendo. Olha essas imagens aí, o Corpo de Bombeiros aí, tirando a pessoa que ficou presa em uma das cabines de um dos caminhões envolvidos no acidente. Pessoas que passavam pelo local se aglomeraram ali. O trânsito teve que ser fechado para poder retirar o motorista, que ficou preso, já estava morto quando o socorro chegou. Entre Codó e Caxias, na BR-316. Meu Deus, que tragédia, né? A gente já começa essa quarta-feira trazendo essas informações que vêm direto da cidade de Codó. E essas imagens exclusivas a gente colocando aqui no nosso Coroatá na TV. Nosso parceiro passava lá, registrou no drone essas imagens e enviadas ao nosso jornalismo.